Habilitado na categoria D, esse vídeo é para você. Eu me chamo Manuel, sou consultor de vagas de emprego, sejam muito bem-vindos ao nosso canal de oportunidades. Aqui a gente traz oportunidades para todas as categorias, mas como eu vi que vocês querem muito oportunidades para a categoria D, esse vídeo é especial para vocês, tá bom? Bom, a gente vai conferir oportunidades com e sem experiência, tá certo, pessoal? Em várias regiões. Se não tiver a tua cidade, tá? Você vai deixar aqui nos comentários, tá bom? Para que eu possa tentar ajudar vocês, tá certo? Bom, meus amigos, antes da gente começar esse vídeo com as oportunidades, eu queria tua ajuda. Para você estar deixando um likezinho no vídeo, isso ajuda demais aqui no nosso canal. E eu tenho que falar sobre o patrocinador aqui do nosso canal, que é o Amigão da Estrada. O Amigão da Estrada é uma escola online de cursos para motoristas, cursos MOP, cargas indivisíveis e dentre outros cursos online com certificado. Tudo bem direitinho, meus amigos. O pessoal é de confiança, senão não tava trazendo aqui para vocês, tá certo? Eu vou estar deixando aqui embaixo o contato do Amigão da Estrada. Você vai falar que veio por mim para você estar ganhando um super desconto, tá certo? O Grupo Mazzuti está com várias oportunidades para você estar se candidatando, meus amigos. Vamos lá conferir. Olha só, pessoal, vagas no Rio Verde para motorista Trunk. Habilitação na categoria D, curso do MOP e experiência comprovada. Você pode estar acessando pelo QR Code, tá? Ou então pelo WhatsApp da empresa, que é DDD 62 99675-0222. Oportunidade também para motorista de van. Precisa residir em Anápolis, Goiás. Categoria D, tem que ter o curso de transporte de passageiros. É a R, e aí você vai enviar o seu currículo pelo WhatsApp da empresa. DDD 62 99675-0222. Vagas para mineiros, Goiás, motoristas Trunk. Categoria D, tem que ter o curso do MOP, experiência comprovada. Em contato pelo WhatsApp da empresa, DDD 62 99675-0222. Oportunidades da Mazzuti agora para Itajaí, Goiás, tá? Vagas para motorista Trunk, categoria D, tem que ter o curso do MOP e experiência comprovada. Entre em contato pelo WhatsApp DDD 62 99675-0222. Pequim também está contratando, meus amigos. Estamos contratando motorista Trunk e carreta. Vagas para ABCD Paulista e São José dos Pinhais, Paraná. É necessário o curso do MOP, categoria D ou E, experiência anterior em veículos semelhantes. Benefícios e assistência médica, assistência odontológica, seguro de vida, diária, cesta básica, convênio farmácia, 30% adicional de periculosidade, prêmio por avaliação mensal e anual. Se você tem interesse, envie seu currículo para rh.vagas@tequim.com.br. Para mais informações, pelo telefone DDD 11 94071-4764. Se você conquistou a sua CNH na categoria D ou a categoria E, temos uma oportunidade para você, tá? A empresa Coordenadas, meus amigos, que fica localizada em Minas Gerais, tá? Contratamos como manobrista com possibilidade de promoção a partir de 3 meses para motorista profissional. O salário de manobrista é R$ 1.379,34 mais 30% adicional, e aí de motorista o salário vai para R$ 2.758,74 mais 20% adicional. Os benefícios é plano de saúde, plano odontológico, convênio farmácia, seguro de vida, de alimentação, no valor de R$ 536, mais passe livre e dentre outros benefícios que a empresa vai falar diretamente para você. Caso você tenha interesse, envie seu currículo por e-mail, currículo@ciacoordenadas.com.br ou pelo WhatsApp, tá? DDD 31 99958-2594. Haterlog está contratando motorista carreteiras, tá certo? Requisito CNH na categoria E, curso do MOP, experiência comprovada, residir em Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Paraná e São Paulo, tá bom? Caso você tenha interesse, entre em contato por e-mail vagas@haterlog.com ou pelo WhatsApp DDD 51 99144-6718. A Coca-Cola Bandeirantes está contratando, pessoal. Vagas para motorista entregador de vendas, ensino fundamental incompleto ou alfabetizado, CNH na categoria D, experiência comprovada na função, local Trindade, Goiás, tá bom? Caso você tenha interesse, envie seu currículo com o nome da vaga, motorista entregador de vendas, tá? O e-mail bandrh@rebic.com.br. Ajudante de motorista, meus amigos, ensino fundamental incompleto ou alfabetizado, experiência não é um requisito obrigatório, tá? Então, se você não tiver experiência, não tem problema, tá bom?
Bom, pessoal, salário a combinar, local Trindade, Goiás. Se você tiver interesse, envie seu currículo com o nome da vaga, ajudante de motorista, para bandrh@rebic.com.br. Ajudante de motorista na Coca-Cola. Ensino fundamental incompleto ou alfabetizado, experiência não é um requisito obrigatório também, tá? Então, não precisa de experiência se você não tiver, tá? Local Aparecida de Goiânia, Goiás. Envie seu currículo com o nome da vaga ajudante de motorista para bandrh@rebic.com.br. Oportunidades agora para manobrista na Coca-Cola. Ensino fundamental incompleto, CNH na categoria D. Desejável conhecimento em manobra de caminhão. Local Aparecida de Goiânia, meus amigos. Envie seu currículo com o nome da vaga manobrista para leticia.oliveira@rebic.com.br. Próxima oportunidade na Coca-Cola, motorista entregador de vendas. Ensino fundamental incompleto ou alfabetizado. CNH na categoria D, experiência comprovada na função. Local Aparecida de Goiânia, tá? Se você tiver interesse, envie seu currículo com o nome da oportunidade, tá? Motorista entregador de vendas para bandrh@rebic.com.br. A Gontijo está contratando, pessoal. Olha só os requisitos, tá? CNH na categoria D ou E, experiência com ônibus de capacidade mínima de 40 passageiros, caminhão acima de 8 toneladas ou então carretas, tá certo? Os benefícios é salário compatível com o mercado, assistência médica, CERT SENAT, pessoal, para o titular e dependentes com serviços de odontologia, nutrição, psicologia, fisioterapia, cursos, esporte e lazer, refeição nos locais de trabalho e ticket de alimentação. Não se preocupe que eu vou estar deixando os contatos aqui para vocês, endereço, tudo bem direitinho, tá bom? O Grupo Cavalo Marinho está contratando motorista na categoria D na cidade de Itaitinga, no estado do Ceará, tá bom? Informações da vaga, CNH na categoria D, ter concluído o ensino médio, ter experiência comprovada na condução de caminhões, possuir, pessoal, ó, certificado de NR20, NR35 e ter realizado o curso do MOP. Residir em Itaitinga ou regiões aí metropolitana, tá bom? Então, é o seguinte, vou estar deixando o link aqui na descrição que você precisa se cadastrar pelo site da empresa, tá certo? Então, acesse o link, tá? Vou estar deixando o nome Grupo Cavalo Marinho e o link. Então, você clica para você estar acessando. Bom, pessoal, então esse aqui é o site, tá certo? Então você pode ver algumas informações a mais aqui, tá bom? E aí você vai clicar aqui, ó, candidatar-se para a vaga. Deve estar contratando motorista, meus amigos. Desejava ensino médio completo em Joinville, Santa Catarina, tá certo? É experiência comprovada com caminhão, CNH na categoria D. Conhecimento em legislação de trânsito, direção defensiva, gerenciamento de risco. Será um diferencial experiência com caminhão, baú e carga fracionada, se você tiver, tá? Mesma coisa, vou estar deixando o nome da empresa na descrição do vídeo e o link. Você vai clicar para a gente ir até o site da empresa. Esse é o site da empresa, tá? Então, meu amigo, vai descer aqui, você vai ver aqui essas informações e clicar aqui, ó, fazer o login como candidato, tá bom? O Três Corações está contratando, meus amigos. Vamos lá conferir. Vou estar deixando o nome Três Corações e o link para você clicar e se deparar essa página, tá? Bom, aqui ele fala um pouco sobre o que é a Três Corações, tá? E aqui são as oportunidades, ó. Quando a gente coloca motorista aqui, aparece aqui quatro oportunidades aí, né? Motorista entregador, né, em Teresina, no Piauí, motorista entregador 1 também em Minas Gerais, oportunidades para o Rio Grande do Norte e também para Paraíba, tá certo? Bom, você escolhe qual vaga que você quer, tá? Vamos dar um exemplo, essa daqui é em Natal, a gente vai clicar, certo? E aí ele vai te dar mais informações sobre essa vaga, tá? Motorista entregador interior, né? É, aqui ele dá a descrição da vaga, certo? A responsabilidade, os requisitos necessário, né? Que é a habilitação na categoria D, experiência anterior de no mínimo aí 6 meses na função, tá? Os cursos que você precisa ter, curso de direção defensiva, certo? E benefícios e mais informações. Aí você vai clicar aqui, ó, candidatar-se para a vaga. Então envie seu currículo mais rápido possível para essas vagas, tá certo? Elas são
urgente, tá bom, amigos? E se faltou a tua cidade, não se esquece de deixar aqui para mim, que eu vou ler tudo, certo? E vou atrás dessas oportunidades junto com algum Cine ou então com algumas empresas para estar ajudando você, tá bom? Então, por favor, não se esqueça de estar deixando o like no vídeo. Eu volto em breve com mais oportunidades e queria te recomendar esse vídeo que está aparecendo aí na tela. Dá uma olhada nesse vídeo para ver se tem alguma oportunidade que dá para você, tá certo? Eu separei aí uma playlist de vídeos, então dá uma olhada nesses vídeos aí, tá bom? Eu vou ficando por aqui. Um abraço a todos, fiquem com Deus, até a próxima!